Tá escuro aqui. Você se importa que eu acenda a luz? Não, tudo bem. Ah, pronto, agora clareou. Ah, olá, tudo bem? Você se lembra de mim? Tudo bem. Hum... Esqueci. Ah, verdade. Eu era mais grande. Agora emagreci. Meu nome é Carla. Nossa, como você emagreceu? Parabéns. Obrigada. Você está estudando aqui no IFES? Estudo sim. Eu faço graduação em história. E você? Legal. Eu faço letras português. Nossa, letras é fácil? É fácil. Todos os professores são legais. Na história, tem alguns professores que são um pouco chatos. Eles são rigorosos. Mas se for leve, eles podem ir lá para a lanchonete para bater papo. Verdade. Ah, você lembra dos nossos amigos? O Carlos e a Emília. Era um menino baixinho, de cabelo curto e uma menina alta de cabelo longo. Sim, lembro, estudaram naquela escola junto com a gente. Sim, eles dois se casaram e agora formam um belo casal. Ele é baixinho e ela alta? Mas não é feio homem baixo e mulher alta? Não. O importante é que os dois se amem. Verdade. Você está certo. Pensando bem, até que eles devem ser um belo casal. Sim, claro. Essa aqui é a sala F1? Não, essa é e nossa entrei na sala errada bom te encontrar, mas agora eu preciso ir ok vamos conversar pelo whatsapp me passa o seu número sim meu número é 998765432. e o seu 912345678. certo. Depois continuamos a conversa pelo WhatsApp, ok? Tchau. Tchau.